Mas para que 5 quilos, vô? Caio, você tem que comprar. Compra meio de bastante para ficar sempre aí. A Anésio! gente sempre está usando. Eu não estou Anésio! entendendo. Ó, presta atenção. Você já fez duas vezes o cestinho de fumado. Nenhuma das duas ficou bom. Ficou uma Então droga. nós vamos comprar 250 gramas. Ficou uma droga. Ficou uma droga. Agora, meu Deus, ele vai comprar 5, 6 quilos de toicinho para estragar? 5 quilos é muito, vô. Vamos comprar 1 quilo. Não, se ele vai comprar 1 quilo, não compro. Então, 1 quilo eu como na hora do almoço. não compra, então. Não compra, Olha, vamos lá buscar agora. Não, não vou, não. Eu acordei cedo para vir comprar toicinho. Eu acordei cedo para Então, vir. amanhã eu não vou. Por quê? O dia que precisar, eles vão lá e compram. Compra 100 gramas e pronto. Ô, vô, vamos lá, eu te Não levo lá. vou, não vou, não, não. Eu vou comprar 5 quilos. Eu vou comprar 5 quilos. Não, não, não. Então, Depois ó, eu vou lá sozinho buscar. Então vai. Eu vou. Vai nada, você Eu vou levar. lá e vou pagar com o meu dinheiro. Ó, eu vou pagar com o meu dinheiro lá, viu? Ah, caiu. Ô, Sky. Para de brincadeira, Gosta de caiu. café? Você não deu certo, eu não vou comprar, Sky. Eu vou comprar com o meu dinheiro. Eu vou lá agora. Não. Menino do céu. Vem tomar água, toma café, velho. Não é, ó, já vai no pãozinho, já, ó, pão de casa, ó, pão de casa, ó, velho, não é fraco, não. Ô, Caio, Senta aí, vamos conversar. as coisas não dá certo, as coisas não dá e tá acabado. Ô, vô, É. ó, eu vou lá agora, eu vou trazer 5 Não? quilos. Você não sabe comprar? Eu sei. Sabe nada. Eu sei, vô. Depois estraga tudo. Eu sei sim, vô. Eu vou lá comprar agora. Tá bravo, menino. Momentos de tensão. Ó, ó. Só quer saber de comer agora.